Balai de Gato. Oferecimento. Ar-condicionado Springer é na Totaline. 3222-6260. Boa tarde, Amadeus. Estamos começando mais um Fedendo de Chique. E hoje nós estamos aqui com a telespectadora sorteada, Dona Maria do Desterro. Veio pela primeira vez. Oh, dona Mundica, é um prazer. Um sonho que a senhora... Mundica, viu? Não é meu nome, não, que eu não gosto. Um sonho que a senhora tinha era almoçar no RU, no restaurante universitário da Universidade Federal do Estado do Piauí. Não tinha vontade? Eu tinha vontade, porque eu nunca passei nesse vestibular, mas pra comer, pensei que é só universitário que podia comer aí. Não, nós vamos dar um jeito da senhora realizar seu sonho, mas primeiro a senhora tem que pegar a fila, repare ali o tamanho da fila. Eu tô aqui atrás de você, viu? Ah, atrás de mim, não. Você sabe o que é hoje o cardápio? Eu sei, frango escaldado qualquer. Você pede frango. É porque toda vez é frango, é? Frango, então é carneiro. Como a água. Me diga uma coisa, o que é hoje? Fígado. De quê? Isca de fígado. Fígado bovino. Ah, muito bem. Tem um cesto ou tá piscando pra mim? É, aqui é um cestinho. A pessoa pra beber tem que se agachar um pouco, não é? Essa posição aí pra beber não é muito boa não, né? É boa. Mas tu gosta. Gosta? Tu não gosta não? Eu não. Eu bebo à vontade. Não pode não. Olha, a menina furou a fila, vem aí, entrou. Não vou dizer nada porque é uma mulher. Mas fosse um homem, eu ia denunciar agora. Eita, recepção maravilhosa. Muito obrigado. Tá ótimo. Calma que já eles trazem. E essa aí não termina tão cedo. Olha, ela arruma tudo bem ajeitadinho. Daqui que ela mistura e como aí. Ei, na Maria, minha mãe, demora demais. Pega essa aqui que não tá nem amassadinha não, esta aqui. Pegando essa bandeja porque eu achei ela tão nova. Nova. Saiu hoje. Hoje é o quê? Fígado. De quê? De boi. Ô, boi do fígado grande. Estande gente pra comer deste fígado. Eita, pois não vendeu na nossa parte. Lá vai. Dá direito uma laranja, dá? Dá direito uma laranja. Muito obrigado. Eita, onde está? É só uma laranja. Aí é? É só uma, deixa com os outros. Pessoal dali pra fazer um suco. Aí, ó. Tá do meio. É não, Dois Terra, tá pago, não pese não. Ô, meu Deus. Nós vamos começar a nossa peregrinação atrás de um local para se sentar. Quer farinha, Dois Terra? Hoje tá pouca a farofa. Tá pouca. Vambora. Olha, tem uma vaga bem ali. Ah. O que que você tá mexendo aí? Por que que tu bota ela escondida pra descascar com medo de alguém pedir, é? Aqui cada um tem a sua, não precisa tu esconder tua laranja, não. Não vai esconder, não. Só botando aqui. Ai, Maria, pensa que a gente é morto de fome, vai tomar a laranja dele. Ele esconde. Ave Maria. É importante na formação do sangue. Ah, não é esse tipo de ferro, dona Dede. É o feijão, é uma coisa que vem dentro do feijão. Liga pra começar as coisas de ferro. Não coma não, pelo amor de Deus. E aí, esta laranja, Amadeus, eu vou levando pra você, porque por aqui eu vou encerrando mais um Fedendo de Chique, dizendo a você, Amadeus, e a todos os telespectadores, mandando um abraço, dizer que aqui também é igual na Totaline, é no ar-condicionado, uma maravilha, e você sabe que ar-condicionado é na Totaline, não é, não, viu? Gostou? Muito obrigado, viu? Gostei muito do fígado, a maravilha.
maravilha, viu? Tudo gostoso, tudo muito bom. Não comi todo porque eu estou de regime. É uma pena o desperdício, mas eu comi também um pouquinho da salada, mas eu como pouco, vocês botam muita comida. Não é que você vai ficar só... Não, mas eu estou de regime. Não, mas não vai ficar... Vai ficar só a titelazinha. Ela faz remangada, gente. Balai de Gato. Oferecimento. Ar-condicionado Springer. É na Totaline. 3222-6260.